Boa noite a todos, boa noite aos ouvintes da Rádio Sementes da Boa Nova. Estamos no Centro Espírita Joana de Ângeles, em Ubatuba. Vamos dar uns avisos a vocês. As palestras são de terças e sextas, às 20 horas. Né? E no mesmo dia, de terças e sextas, nós temos um atendimento fraterno, que são das 18 horas às 20 horas. Né? Então, quem quiser passar por uma conversa, um atendimento, é bom vir sempre um pouquinho mais cedo, umas 7 horas, 6 e meia, 7 e meia, porque às vezes junta bastante pessoas, então, para dar tempo para as 8 horas começar a palestra. Certo? Temos também a evangelização infantil, em que ela começa agora em fevereiro. Então, nesse mesmo horário, de terças e sextas, às 8 horas, aqui mesmo no centro, tem evangelização infantil. Tem as monitoras que fazem esse trabalho com as crianças. Né? Temos a livraria e uma biblioteca aqui na recepção, aqui ao lado. Né? Então, os livros são emprestados, ficam 15 dias, podem ficar 15 dias com a pessoa, e tem a livraria também, certo? Elas são abertas, a recepção é aberta todos os dias. Todos os dias nós atendemos das 18 às 20 horas, para pegar livros, para comprar livros, para bater um papo. Estamos aqui todos os dias, todas as tardes das 3 às 20. Os nossos cursos, quem tem interesse de fazer os nossos cursos, são de segunda, terça e quarta. Os cursos são de segunda-feira, o Livro dos Espíritos, também na segunda-feira, o Livro dos Médiuns, de terça-feira, a Gênesis, né? E de quarta-feira, o Evangelho segundo o Espiritismo. Quem tem interesse de começar a fazer, a partir de fevereiro, os cursos vão ter início. Então é só ir na secretaria e pegar os horários direitinho, os dias direitinho, né? Para vocês começarem a fazer os cursos. E sábado tem uma sopa, às 3 horas vem uma equipe para fazer a sopa, e às 7h30 da noite tem uma outra equipe para distribuir nas ruas para essas pessoas de rua, essas pessoas carentes, né? Que tanto necessitam de uma comida. Né? Tem a cesta básica, que vocês viram ali na frente, tem uma caixa. Estamos recebendo doações, tanto para a cesta básica como para a sopa. A gente está precisando de doações, sempre precisamos. Né? Quem quiser trazer uma garrafinha d'água, ali onde tem a água, quando vocês saem do passe, pode colocar ali garrafinha. E essa água vai ser purificada e vocês podem levar para casa, colocar no filtro e sempre renovando essa água também. Hoje a nossa palestrante é Claudete Moura. Ela é de Taubaté, certo? E ela que vai fazer a nossa palestra de hoje. Antes disso, eu vou ler uma psicografia, que também é um trabalho da casa. Aos sábados tem esse trabalho da psicografia à tarde. Parti ainda ontem e o entendimento não fazia parte de meu ser. Foi doloroso, pois guardava dentro de mim muita mágoa. Mais tarde, em exame completo de minha consciência, pude perceber quanto mal fiz aos meus e a mim mesma. Minha tinha uma responsabilidade muito maior do que pensava ter, e agora posso enxergá-la de forma verdadeira. E isso tem me feito muito mal. Entretanto, com a permissão de Jesus, tenho tentado de forma que consigo ir reparando o tempo perdido. Ora, acompanho e atuo em todas as frentes que me é permitido para aliviar vosso sofrimento.
Na noite de minha partida, você não pôde estar presente. Talvez assim, isto tenha sido melhor. Pois todo sentimento oposto ao verdadeiro amor é como um ácido a queimar nos corações frágeis e bebedores. Não pense que estou alheia a vossas dores. Cada lágrima que derruba, as minhas são solidárias. Cada suspiro que exala também em meu peito encontra ressonância. Filha minha, não é o trabalho material que lhe irá trazer a felicidade verdadeira, que é tão somente coadjuvante no teatro da vida. O principal é disciplinarmos nossos sentimentos e nossos pensamentos, que são perenes e jamais se afastarão de nós. Cuide deles e trabalhe para seu adiantamento. Lembre em suas orações pelos que sofrem, mas que você, isso lhe será um bálsamo. Sua avó tem me sustentado nessa nova vida, e sem seu apoio tudo seria muito mais difícil. A cada dia aprendo mais um pouco, e a cada sentimento positivo de seu coração é para mim salutar remédio. Perdoa ainda mais uma vez, minha filha, e prossegue na luz, e o Mestre Jesus irá nos amparar, como tem feito há muito tempo. Boa noite a todos, os ouvintes também da rádio, que estamos ouvindo nesse momento. Nós queremos dar uma boa noite e, ao mesmo tempo, pedimos para Jesus, como iremos falar de Jesus, que Ele nos inspire, que Ele esteja presente entre nós através desses mensageiros espirituais que nunca nos desamparam, e que nós possamos, aqui na nossa análise, chegar aos corações na verdadeira ideia de quem foi este homem que viveu aqui na Terra, este Jesus humano, que muitos cristãos às vezes não querem compreender na sua humanidade, mas sim na sua divindade. E existe um Jesus histórico que viveu entre nós, que, claro, para ser o nosso guia e modelo, ele teria que ter vivido a sua humanidade, como nós vivemos a nossa humanidade. Então, esse Jesus que nós queremos falar, que nós queremos mostrar as facetas da sua personalidade, a que veio, como ele agiu, seus exemplos, suas mensagens. Então, quando nós começamos a pensar nesse ser que nasceu pobre, nos dando já um exemplo de humildade, e a sua vida toda ele trabalhou, como todo ser humano, esse Jesus que se comovia com todas as aflições das pessoas à sua volta, esse Jesus que não fazia diferença entre as pessoas, não tinha preconceitos, nem de fundo religioso, nem social, nem cultural, mas aceitava todos como os filhos de Deus, como seres humanos. É esse Jesus que nós queremos deixar bem claro para todos nós, porque, como já falamos, se ele não fosse esse ser real, que existiu realmente, apesar de muitos historiadores terem até dúvida da existência de Jesus, porque os únicos documentos que temos a respeito da existência do nosso Mestre são os evangelhos. E os evangelhos, é claro, têm um fundo religioso. Então, para aqueles que não são religiosos, há muita dúvida se realmente esse ser existiu na Terra. A única referência
histórica que existe de Jesus é de um historiador antigo chamado Flávio José, que muito depois da passagem de Jesus pela Terra, numa das suas citações, ele fala vagamente de um homem que apareceu do nome Jesus e que curava e que fazia bem. É uma referência assim curtíssima, sem muita importância, única referência. Mas nós sabemos desse ser extraordinário que viveu entre nós e que veio para mudar a humanidade. Então, quando nós perguntamos assim, quem foi Jesus? Várias questões surgem. Quem foi esse ser que abalou a hierarquia da época, contestou os religiosos fanáticos? Na realidade, quando a gente observa Jesus, as suas posturas, as suas mensagens, as suas falas, a gente vê que ele foi um revolucionário. Mas não um revolucionário que não tinha uma causa. Muitos falam que ele foi um rebelde. Mas a sua rebeldia tinha tudo a ver com o bem, com a prática da caridade, da misericórdia. Então, um ser tão diferente da sua época, que contestou tudo aquilo que veio antes dele, que era instituído, as regras instituídas por Moisés e pelos antigos antecessores de Moisés, que eram regras a serem seguidas, sem contestação, obedecidas, sem discussão, sem questionamento, ele colocou tudo isso em xeque. Ele questionou a maneira dos religiosos, que tinham uma aparência no bem, mas na realidade eles não faziam aquilo que eles pregavam. Ele mexeu com todas as estruturas. Um ser que sozinho sai para o mundo depois de uma vida normal, cresceu como uma criança normal, trabalhou duramente. E quando a gente vê essas imagens que as igrejas querem passar de Jesus, aquele ser lindo, com aqueles cabelos loiros caindo no ombro e dá uma impressão assim de anjo. E quando a gente pensa na realidade de um ser que viveu naquela época tão dura e viveu pobre e trabalhou, certamente ele teria suas mãos calejadas e trabalhando na carpintaria, certamente ele tinha suas vestes com a poeira, os pés inchados de tanto caminhar, porque não tinha condução nenhuma naquela época, então era tudo a pé, quilômetros e quilômetros de distância. Um ser que acolhia todas as pessoas que a sociedade denegria. A mulher, ele elevava a mulher numa época em que a mulher era tida como um objeto à parte. Nem era mencionada. A gente pode ver que na Bíblia tem pouquíssimas passagens referentes à mulher, porque ela é um zero à esquerda mesmo, não era mencionada. E ele não. Nós podemos dizer que ele foi um feminista, porque ele elevou as mulheres à categoria que elas deveriam estar juntamente com os filhos de Deus. E agora, quando a gente estuda a doutrina espírita, e a gente vê que o espírito, ele não tem sexo da maneira que nós entendemos, mas ora nós poderemos reencarnar como homem ou como mulher, a gente vê como a cabeça dele era adiantada para a sua época. Ele já pensava no futuro. Então ele rompia com aquele passado que prejudicava, que oprimia, mas ele vivia o seu tempo presente, mas dentro do presente ele contestava aquilo que estava instituído, que ele achava que não era certo. Então esse ser
único quando nós começamos a analisar e pensar, porque a maioria de nós que veio da Igreja Católica foi passado sempre para nós uma ideia de Jesus, assim, um santo, Jesus Deus, um Deus encarnado. Foi essa ideia que foi passada para nós. Então, nós prestamos muita atenção nessa parte humana dele. E isso não deixa nada a desejar a ele, essa parte humana é que o eleva. Porque nós sabemos que ele é um espírito puro, que ele é um espírito de uma esfera altamente elevada, que é da esfera crística, mas que fez um sacrifício tremendo para vir aqui até nós. Quando nós estudamos, desde a parte espiritualista da vinda de Jesus, e Emmanuel fala isso no livro A Caminho da Luz, e muitos outros teólogos também falam de Jesus, muitos teólogos não católicos, não espíritas, mas que também trazem essa imagem de Jesus, eles sempre falam da grandiosidade dele, eles sempre falam de como ele conseguiu, numa sociedade, num tempo em que ele viveu, ser tão diferente. Nós pensamos assim, ele não se ligou a nenhuma religião, nem fundou nenhuma religião, como muitas pessoas falam, principalmente igrejas renovadas, evangélicas. Não, Jesus só está aqui, é só aqui que está a salvação. Jesus nunca fez diferença, ele não fundou religião, ele passou aquilo que ele veio trazer. E ele veio de um ambiente espiritual tão elevado que, para ele chegar até nós, o sacrifício dele foi imenso. Muitas pessoas falam que o sacrifício de Jesus foi morrer na cruz. E muitas pessoas falam que desde que ele morreu na cruz para nos salvar, nós estamos todos salvos e não precisamos fazer mais nada. Basta crer para sermos salvos. E nós sabemos que não é assim. Cada um de nós é responsável por si mesmo. Cada um de nós é um conjunto, é um somatório de encarnações, de vidas passadas, onde nós estivemos muitas vezes não tão bonzinhos como nós achamos agora, mas que trazemos as marcas, às vezes as consequências estão aí, chegando até nós através dos obstáculos, das adversidades. Mas dentro da doutrina espírita nós somos orientados que é assim mesmo. Nós temos que trabalhar sempre para estarmos melhores, para evoluirmos cada vez mais. Chico Xavier sempre gostava de falar o seguinte, porque muita gente fala que o espírita tem que ser perfeito. Ninguém é perfeito. Atualmente, nesse nosso mundo de provas e expiações, não existe a perfeição absoluta. A perfeição absoluta é Deus. A perfeição relativa, nós estamos a caminho, todos nós. Alguns estão num degrau um pouquinho maior, outros estão mais atrás, mas todos nós caminhamos. É por isso que estamos nesse mundo ainda de provas e expiações, caminhando para uma regeneração. Mas não pensemos também que a regeneração nós vamos acordar amanhã e o mundo já está todinho regenerado. Se nós acreditarmos nisso, nós estaremos tendo uma grande ilusão na nossa vida. A regeneração do nosso planeta depende da regeneração de cada um de nós. Somos nós regenerados que vamos fazer o nosso planeta regenerar. Então Jesus vem de uma situação, um plano espiritual elevadíssimo.
João, no começo do seu evangelho, fala, ele estava junto de Deus. E ele era Deus. É por isso que às vezes dá tanta confusão e a Igreja Católica colocou Jesus como Deus. Ele era Deus no sentido, todos nós somos deuses, Jesus falou. Ele era Deus nesse sentido, todos nós somos. Só que ele é um Deus, mais Deus que nós, né? Mas ele vem deste mundo espiritual, superior, elevadíssimo. Como é que ele poderia encarnar num planeta como o nosso, há mais de 2000 anos atrás, onde ainda existia um povo primitivo? O mundo ainda era o mundo mais primitivo. Então, ele teve que se preparar. É isso que nós temos que entender de Jesus. Sacrifício dele, imagine depois de se tornar um espírito puro, da esfera crística, ele ter que descer, vamos dizer assim, a um plano material difícil, muito difícil. Tanto então o sacrifício é para o espírito, que já é elevado e teria que conviver com espíritos mais puros, mas também o corpo físico. Ele precisava de um corpo físico para encarnar aqui no nosso planeta, que ele não é daqui. Tem pessoas que falam que não acreditam em extraterrestres. Jesus é um extraterrestre. Ele não fez a sua evolução no nosso mundo, certo? Ele veio de outras paragens. Ele fez a sua evolução como nós. Claro que talvez ele fosse mais aplicado que nós, ele tenha feito mais rápido, mas não sabemos isso. Ninguém contou isso para nós, como foi a evolução dele. Mesmo porque, quando da formação do nosso planeta Terra, há mais de bilhões de anos, ele já era um espírito puro. Ele já recebeu de Deus a incumbência de cuidar de nós. Por isso que se diz que ele é o nosso governador planetário. Então, imaginem como que ele vem de planos em planos espirituais, adensando o seu corpo espiritual, que a doutrina espírita chamou de perispírito, que ele nem tinha mais, porque a gente estuda que quando o espírito já é muito elevado, o corpo espiritual dele é só luz. Ele não precisa mais da forma física, porque ele não vai reencarnar mais. Quando o espírito chega num ponto de evolução e se torna um espírito puro, ele não precisa mais se encarnar em mundos materiais. Então imagine como que ele veio adensando esse corpo espiritual até chegar no plano equivalente ao nosso planeta Terra, para poder então ele encarnar, tomar um corpo físico. Alguns espíritos contam que ele tinha tanta dificuldade de ficar dentro do corpo que muitas vezes parecia que ele ia explodir. Tal a grandiosidade desse espírito que o corpo não comportava. E para arrumar um corpo físico que pudesse acondicionar, vamos dizer assim, esse espírito, os trabalhadores espirituais, os engenheiros siderais, tiveram muito trabalho de encontrar. A gente vê que Jesus é da descendência da casa de Davi. Eles precisavam, os arquitetos do cosmos, que estavam planejando essa vinda de Jesus, o nascimento dele aqui na Terra, eles precisavam no mínimo de um corpo físico saudável, adequado. E eles encontraram Davi quando era pastor. Ele era pastor de ovelhas, antes de ser o rei Davi. Ele não era intelectual, ele não
tinha uma inteligência muito grande, mas ele tinha uma saúde, uma compreensão física adequada. Então eles aproveitaram, por isso que veio aprimorando a sua linhagem, para que Jesus pudesse aqui ocupar um corpo físico. Então quando a gente vê tudo isso, e que ele vem até nós, ele nasce daquela maneira, pobre, humilde, já nos dando um grande exemplo, já veio dando uma lição, já chegou dando uma grande lição para nós. E depois cresceu junto lá das pessoas da Galileia, que a Galileia era um lugar lá denominado assim, os caipiras, certo? Então, aquelas pessoas eram pessoas que tinham uma linguagem diferente, falavam aramaico meio carregado, é como os caipiras do interior do estado de São Paulo. Onde eles chegavam, as pessoas sabiam que eles eram da Galileia. Então, como as pessoas falavam, os mais cultos, quando Jesus começou a aparecer no seu discurso, como que pode algo bom sair da Galileia? Porque lá eram considerados coitados, pobres, os que não tinham instrução. Então, ele não precisou de nada disso. Porque ele já era aquele espírito que tinha um conteúdo intelectual, moral. E à medida que ele foi vivenciando a humanidade, isso que a gente precisa deixar bem claro, ele viveu como cada um de nós. Ele não veio assim do escuro, chegou aqui, como muitos querem, tem muitas teorias, vocês sabem, da vinda de Jesus. Muitos falam até que ele não tinha corpo físico, que não tinha corpo material, que ele tinha corpo fluídico, que ele não sofreu nada, porque o corpo dele era fluídico. Se realmente ele tivesse feito isso, ele teria enganado todo mundo. Mas ele deixou bem claro, eu não vim destruir a lei. O que ele queria dizer com a lei? Ele veio como todos nós chegamos ao mundo. Da mesma maneira, com o corpo físico adequado a viver nesse planeta Terra. E naquele tempo, muito mais difícil. Enfrentou tudo quanto foi dificuldade. Porque em todo lugar que ele chegava, existia oposição. Às vezes ele começava a sua pregação e logo ele já era escorraçado, queriam apedrejá-lo, muitos não aceitavam. E daí a gente começa a pensar depois, bem depois da crucificação e da conversão de Paulo de Tarso, aconteceu o mesmo com Paulo de Tarso. Onde ele chegava, ele começava a pregação. E aquela, os judeus, eles eram muito arraigados, formavam aquela seita e não, eles não aceitavam nada que fosse diferente daquilo que eles cumpriam e que era instituído. E Paulo de Tarso chegava nas sinagogas e falava primeiro da lei de Moisés. Todo mundo admirava porque ele falava muito bem. Ele tinha uma oratória maravilhosa, uma cultura muito grande. E como ele foi um doutor da lei, ele conhecia tudo. Mas quando ele virava o jogo e começava a falar de Jesus, daí a coisa pegava. Daí ele era escorraçado, daí ele era apedrejado, daí eles queriam prendê-lo porque falavam que ele era um herege. Então, Jesus enfrentou todas as dificuldades possíveis, materiais, de oposição, de tudo que era contra ali na época. Por quê? Porque ninguém queria sair daquele conforto instituído pela religião vigente. Então, como eu falei, o judaísmo, a lei de Moisés, colocavam regras que eram para ser seguidas,
sem questionamentos. E Jesus questionou tudo, ele questionou. E nós sabemos que todo questionamento é a base para o desenvolvimento de uma inteligência espiritual. Então, por aí a gente vê que as pessoas que aceitam as coisas sem questionamento é porque não estão desenvolvendo a inteligência espiritual. Porque a base, nós temos que saber, nós temos que questionar, nós temos que entender. Por isso que Kardec fala da fé pela razão. A razão faz com que a gente entenda. A inteligência que nós somos providos é para isso, é para a gente entender as coisas. É claro que existe também o sagrado, existe o divino. A fé vai fazer com que a gente entenda muita coisa também. E somos levados, às vezes, a muitas crenças que não tem nada a ver porque não questionamos. E Jesus foi um questionador. Ele explodiu com todas as hierarquias. Ele questionou a maneira como os religiosos agiam. Se nós começamos a perguntar hoje, quem foi esse Jesus? E quando nos lembramos, depois de toda essa análise que agora a gente já fez, e quando a gente começa a lembrar da humanidade dele para com as pessoas, como ele aceitava a todos, conviveu com pessoas que eram tidos de má fama, certo? Ele era convidado para festas em casas de pessoas que eram tidas como pessoas alheias à sociedade, que os fariseus, que era a seita que dominava na época, achavam que aqueles que Jesus convivia não eram pessoas de bem. Mas ele não via isso. Ele convivia com mulheres, ele aceitou, ele acolheu a mulher que deveria ser apedrejada em praça pública, a mulher que foi flagrada em adultério. Ele acolheu e ele fala aquela frase que ficou na história quando eles perguntaram: a lei de Moisés manda que a gente apedreje. O que o senhor acha? Imagina como eles deixaram Jesus numa situação difícil. Se ele falasse que era para apedrejar, eles iam questionar o seguinte: mas ele tem tanta misericórdia, ele tem compaixão, ele fala tanto de amor, como é que ele vai mandar apedrejar? Se ele falasse que não era para apedrejar, eles iam dizer que ele estava contrário à lei de Moisés. E ele teve aquela saída maravilhosa: quem não tiver pecado, que atire a primeira pedra. E todos foram se retirando aos poucos. E o Evangelho fala: primeiro os mais velhos, depois os mais novos. Por que será que os mais velhos se retiraram antes? Porque aqueles que tiveram mais tempo de se enganar, aqueles que tinham feito escolhas erradas durante muito tempo, foram, se retiraram. E ele fala: mulher, ninguém te condenou. Quando ele fica sozinho, ela fala: não, Senhor, nem eu te condeno. Vá e não peques mais. Ou seja, mude o rumo da sua vida. E a história dela é muito bonita, porque continua. A história dessa mulher continua. Ela ficou sozinha na praça, sem casa, sem nada. E ela foi atrás de Jesus mais tarde, e ele estava na casa de algumas pessoas que o recebiam, que nem queriam deixar a mulher entrar. Mesmo os apóstolos eram pessoas que tinham uma mentalidade não como a de Jesus. Eles conviviam com Jesus, verificavam as posições de Jesus, mas eles ainda tinham arraigado aqueles sentimentos da raça, sabe? Aqueles preconceitos, aqueles hábitos
né? São os atavismos que Joana de Angelis fala. Então, ela continuou, ela foi atrás de Jesus. E ela chorou muito. Ela explicou para Jesus o que a tinha levado àquela situação. E ele perdoou, ele já tinha perdoado, mas ele então incentivou. E ele aconselhou para ela que ela fosse para outro lugar, que ela saísse dali. Porque ali ela não seria bem vista. Para ela poder arrumar um trabalho, para ela viver do seu próprio esforço, do seu trabalho. E ela obedeceu a Jesus, porque ela queria seguir Jesus. Ele falou, não, você vai mudar de cidade e você vai trabalhar. E ela fez isso. E ela foi e conseguiu lá um lugar para ela ficar, conseguiu um trabalho doméstico para fazer e foi vivendo uma vida completamente diferente após aquele episódio do apedrejamento em Praça Pública. E ela recebia todos os doentes. Ela arrumou um local pobre, de chão batido, onde ela acolhia os doentes, na maioria naquela época, leprosos, que não tinham cura. Ela limpava as feridas, ela dava sopa, ela fazia o evangelho, ela falava muito de Jesus, para todos. E um dia ela recebeu lá na sua casa um senhor transfigurado pela doença. Transfigurado. E ela recebeu aquele senhor, cuidou dele, ele tinha muitas feridas, e ela foi cuidando e falando, deu um caldo quente para ele e começou a falar de Jesus. E ele falou assim para ela, a senhora fala tanto desse Jesus, mas esse Jesus a senhora conheceu? Ela falou, conheci. E ele, numa hora da minha vida, que era para eu morrer, ele me salvou. Ele me livrou daquele episódio. Ele falou assim, interessante, né? Eu vivi um episódio muito grave e esse Jesus não fez nada por mim. E ele conta que a mulher dele tinha cometido adultério e ele pediu para Jesus, Jesus acolheu a mulher dele, salvou a mulher dele do apedrejamento. E ela percebeu, ele não conheceu a mulher, ela percebeu que era o marido dela. O mesmo que tinha levado ela àquela situação. E ela falou de Jesus, falou, olha, agora você conhece Jesus, agora ele vai cuidar de você. E cuidou dele até o final. Então, os exemplos de Jesus ficavam muito claros nas pessoas, marcavam as pessoas. Então, esse homem Jesus foi um homem, um ser humano, diferente de todos que nós conhecemos. Talvez a gente possa dizer que foi o único na face da terra. Muitos se assemelham a ele já. Muitos outros grandes espíritos que vieram à terra fazer esse trabalho. Mas ele é o único ali. É o que mais fez. É o que mais mostrou. O que mais deixou exemplo. Ele só não falou, mas ele deixou exemplo. Então, quando a gente começa a pensar assim, quem foi Jesus? Foi esse ser real, humano, que acolhia a todos, que não fazia diferença, que sempre estava pronto com uma palavra amiga para uma cura para aqueles que necessitassem. Mas também, ele não foi aquele cordeiro manso que às vezes os cristãos querem fazer dele. Quando necessitava, ele era enérgico. Quando ele expulsou do templo aqueles que estavam fazendo comércio no seu templo, ele agiu energicamente. Vamos imaginar aquele templo cheio de mercenários, que eram pessoas que estavam fazendo comércio,
de ovelhas, de bois, de pombos, vendendo para os sacrifícios, aqueles mercadores que estavam ali, e ele entra sozinho naquele local, sozinho, e vai derrubando tudo e ninguém nem se mexeu. Tal energia dele que ele colocou. A energia dele era tão grande. Vamos imaginar como é que ele conseguia falar para uma multidão imensa naquele tempo, sem microfone, sem nenhum recurso. E todos entendiam o que ele falava? Como se explica isso? Seu magnetismo era tão grande. E quando ele chega perto de alguém que ele quer consolar, ou que ele vai efetuar uma cura, esse amor que ele falava muito, mas que ele não só falava, mas ele agia da maneira que ele falava, fazia com que as pessoas fossem envolvidas. E desde que tivessem fé e vontade firme, recebiam a cura. Mas também os seus discípulos, muitos eram, depois também fizeram curas, como ele. Pedro, por exemplo, narra no Evangelho que as pessoas colocavam todos os doentes para quando Pedro passasse, a sombra dele cobrisse aqueles doentes e o curasse. E a gente não entende muito isso, como é que pode a pessoa passar e a sua sombra curar? É uma questão energética. É a energia amorosa que flui da pessoa que faz isso. A gente assistiu um filme há pouco tempo que fazia isso. O personagem curava sem querer curar. Quando ele entrava no lugar, se tivesse um doente ou alguém que precisasse de uma cura, essa cura era efetuada. Ainda mais quando as pessoas procuravam. Mas como? Ele não tinha a menor ideia do que ele estava fazendo. É a energia amorosa que vai e invade o ser. É um magnetismo que nós até hoje não entendemos direito, mas que a ciência explica através da lei do magnetismo. Então, esse ser, nós perguntamos quem foi Jesus, e quando a gente faz essa sondagem, porque a única coisa que a gente pode fazer é sondagem. Nós não temos condições ainda, por mais que a gente tenha notícias, por mais que a gente estude, por mais que a gente veja esse Jesus histórico, por mais que os espíritos venham nos dizer quem é esse ser, a gente ainda não tem muita ideia. Ele viveu naquele passado, mas ele contestou o passado. Ele contestou. O passado, para ele, era o antes, o Moisés, o Abraão, ele contestou. No tempo dele presente, ele conseguiu enxergar muitas coisas que muitos não enxergavam. Ele enxergou o futuro. Ele enxergou dentro da sociedade coisas que estavam assim desconhecidas, que muitas pessoas nem tinham ideia, mas ele conseguia enxergar, contestar, levantar. Então, nós vemos que esse Jesus, quando eu falo quem foi, a gente pensa nele naquela época. Mas se a gente pensar quem é Jesus hoje, vamos pensar Jesus no nosso presente. Nós temos que pegar toda essa imagem, toda essa ideia, todo esse conteúdo que nós estudamos, que vem ao nosso conhecimento daquele Jesus que viveu entre nós, e colocarmos e questionarmos agora no nosso presente, para podermos ter esse relacionamento com Jesus. Então, aquilo que ele trouxe permanece para nós, é o nosso presente hoje. Tudo que ele trouxe para nós é evidente,
Já passaram mais de 2000 anos e nós sabemos que é o perdão, é a misericórdia, é a indulgência, é a lei do amor. Então, a gente coloca Jesus. Mas se a gente começa a pensar assim, quem tem sido ele para nós? Então, quem foi Jesus é passado. Quem é Jesus é presente. Então, aí está um passado, tudo que foi, que nós conhecemos dele. E o presente, tudo que nós conhecemos, mas que tem que ser colocado agora em prática. Nosso presente. Mas o que ele tem sido para nós? Essa questão do que ele tem sido, nós podemos pegar na religião. A religião utilizou Jesus, as religiões cristãs utilizaram Jesus, cada um à sua maneira. Colocaram como eles quiseram. Dogmas, uma série de coisas, né? Rituais. Uma série de coisas e Jesus no meio, Jesus Deus. Então, fizeram uma miscelânea das coisas de Jesus. Né? Agora, se a gente ver socialmente, como que Jesus é entendido na sociedade? Se nós pensarmos hoje, na nossa sociedade, se Jesus estivesse presente entre nós, ele estaria contestando uma série de coisas que estão estabelecidas. Da mesma maneira que ele contestou no passado, ele estaria hoje também contestando, porque nós vemos que passaram mais de 2000 anos e parece que a gente não aprendeu grandes coisas. Mas ele, para nós, se a gente pensar aí num conteúdo de fé, o que ele tem sido na nossa vida? Então, essas respostas para essas perguntas, quem foi Jesus, quem é Jesus, quem tem sido Jesus para cada um de nós, são questões que nós não temos respostas imediatas. Nós precisamos fazer um estudo, uma sondagem. Nós não temos uma resposta para falar, é isso, é aquilo. Não dá para a gente falar. O que a gente pode é fazer essa sondagem, considerar que ele sempre está nos questionando. Sempre Jesus está nos questionando no sentido do que buscamos para a nossa vida. Emmanuel tem um texto, eu acho que é no Caminho, Verdade e Vida, é num desses livros, psicografado por Chico Xavier, que fala. O nome do texto de Emmanuel é Que Buscais. E narra uma passagem quando João Batista, que era o precursor, estava anunciando a vinda de Jesus. E Jesus apareceu para ser batizado por ele. E depois, quando ele viu Jesus, ele falou para os seus discípulos, que João Batista tinha muitos discípulos, que depois se tornaram discípulos de Jesus. Ele falou, esse é o Filho de Deus, esse é o Cordeiro que tira o pecado do mundo. Quer dizer, ele levou Jesus e falou que não era digno nem de amarrar as sandálias de Jesus. E os discípulos dele ficaram extasiados. Quem é esse? Se eles achavam que João Batista era o máximo, e João Batista estava falando que esse era muito mais que ele, antes de eu ser, ele já era. E dois discípulos de João Batista, quando viram Jesus passar, eles foram atrás dele. Porque João Batista ficou falando, esse é aquele que vai salvar, tal. E Jesus observou que esses dois discípulos vinham atrás. E virou para eles e perguntou assim para eles, que buscais? O que vocês querem? O que vocês estão querendo? Vocês estão atrás do quê? Então, Emmanuel faz uma comparação que dentro também das religiões, Jesus continua perguntando isso para cada um de nós. Inclusive, ele fala que ele está no portal de todos os templos
religiosos perguntando para cada um: que buscais? Então ele fala assim: observa o que fazes, meditas no que pensas, para ter essa resposta. E Jesus, sabiamente, olha só, nós estamos nessas questões de quem foi Jesus, quem é Jesus, quem tem sido Jesus. É uma questão que nós vamos deixar no ar, nós vamos responder, porque cada um tem que fazer essa meditação, essa observação, porque para cada um de nós ele representa algo. E às vezes diferente de um para o outro, porque isso é muito pessoal. Ele próprio fez essa pergunta para os discípulos: quem o povo diz que eu sou? Lembra dessa passagem? E daí os discípulos falaram: uns dizem que é João Batista já tinha morrido quando ele faz essa pergunta. Uns dizem que é Jeremias, uns dizem que é Isaías, ou alguns dos profetas. O que prova que aquele povo tinha noção de reencarnação. João Batista já tinha morrido, não era possível que ele estivesse ali, eles tinham conhecido. Isaías, Jeremias, os profetas antigos, há mais de 1000 anos atrás eles estavam. Então, eles tinham noção que a pessoa poderia, eles não sabiam como, mas eles sabiam que poderia voltar. Eles tinham noção de reencarnação. Mas daí Jesus faz uma pergunta particular. E é essa pergunta que a gente quer deixar. Ele fala assim: e vocês? Certo? Ele perguntou: quem o povo diz que eu sou? Daí eles falaram: fulano. Tá bom. E vocês? Quem vocês dizem que eu sou? Vira Pedro e fala: você é o Cristo, Filho de Deus Altíssimo. E ele fala assim: bem-aventurado Pedro, porque não foi nem o sangue nem a carne que te revelou isso, mas meu Pai que está nos céus. Ou seja, Pedro, através da sua mediunidade naquele momento, ele fala que Jesus era o Filho de Deus, o Filho do Altíssimo. Então, a questão que a gente deixa, depois dessa simples análise, que nós poderíamos falar muito mais coisas, teríamos muito mais assunto, e essa fala nossa é baseada numa pesquisa muito importante de um amigo nosso do Rio de Janeiro, chamado André Marinho, que ele estudou 10 anos para chegar a alguma conclusão: quem foi Jesus, quem é Jesus, quem tem sido Jesus. Então, são coisas que nós temos que pensar. E a pergunta que fica no ar para nós, para a gente encerrar, é a questão que Jesus fez para os seus discípulos: e vocês, o que vocês dizem que eu sou? Porque cada um de nós vai ter a nossa resposta. Então, que Jesus, na sua infinita misericórdia, nos ajude a cada um de nós a ter essa percepção, a fazer essa meditação e também colocar Jesus na nossa vida, não só esse Jesus que nós conhecemos aqui, mas para a gente saber da grandiosidade desse Espírito que veio para nos ensinar o amor. A questão de Jesus, ele veio nos ensinar o amor e veio nos explicar Deus. Porque até aí, Deus era tido como uma coisa que a gente não conseguia entender. Até hoje não entendemos, porque no livro dos Espíritos fala: só quando estivermos muito evoluídos que vamos ver e entender Deus. Mas ainda a gente já tem algo, alguma referência através de Jesus, porque ele sempre fez a vontade do Pai. E ele falou que o reino de Deus é para quem faz a vontade do Pai.
E a vontade do Pai é que nos amemos uns aos outros. Que Deus nos abençoe. Muito obrigada pela atenção. E que possamos sempre estar nesta meditação, estar sempre abertos ao novo, às coisas que vêm até nós, para podermos evoluir cada vez mais. Muito obrigada.